Fala pessoal da Gipa Dicas no nosso canal no YouTube, mais um GipaCast no ar, hoje especial, GipaCast Saúde, para você que sofre com hérnia de disco ou conhece alguém que sofre com hérnia de disco. Esse é o momento de esclarecer as suas dúvidas com o doutor Rafael Miranda, ele é ortopedista, cirurgião de coluna, já até pouco tempo atendi em São Paulo, né, doutor? Sim, sim, eu, eu fiz a especialização lá em São Paulo, mas já estou residindo aqui em, em, em Gipa há hum. seis anos e é o que eu falo sempre para vocês gente aqui no JipaCast nós vamos trazer pessoas que fazem a diferença na nossa cidade pessoas que vocês vão conhecer que você não precisa ir para São Paulo muitas vezes procurar um profissional de qualidade nós temos muitos aqui em Paraná e em muitas áreas do conhecimento e assim como a gipa Dicas ela traz coisas e lugares melhores de Paraná a GipaCast ela vai trazer Pessoas que agregam em na nossa vida, em Giparaná. Então, a Jipa Dicas é sobre coisas e lugares e o JipaCast é sobre pessoas. E é justamente isso que a gente vai conversar hoje com o doutor Rafaelo. Deixa eu ver o que é estão que falando aqui. Estão ah, tão, tão zoando aqui. <laughs> Tem que ter cuidado com essas perguntas de, de, de internet, né? senão a gente cai numa... Cai numa pegadinha é, numa aí, pegadinha. temos que ter cuidado. <laughs> então, gente, hoje... O assunto é sobre hérnia de disco. Doutor, seja muito bem-vindo. Ah, estamos nos estúdios da Vibra, sem a qual esse podcast não seria possível, o GiPACast, e é um estúdio padrão FIFA, né, doutor? Muito padrão aqui em Excepcional. Realmente não o conhecia. Sim. Só tenho que parabenizar a todos aqui pela organização, pela tudo, tudo, tudo perfeito. Verdade. Kleiner, o Maicon. Então, de parabéns aí no estúdio, na organização. Tem mesa de som, tem gente acompanhando, o isolamento acústico é perfeito. Tudo pensado para que você tenha a melhor experiência, tanto você que está assistindo, quanto você que quer ter o seu podcast. Aqui é possível. Você não precisa ter todo o investimento de centenas de milhares de reais que eles fizeram aqui para ter o seu podcast. É só você falar com a VibraCast, que eles locam o local aqui para você fazer o seu podcast, a sua palestra e a sua aula fala com o pessoal da Vibra, procura eles no YouTube ou desculpa na no Instagram ou no contato que a gente vai deixar na descrição desse vídeo para você contratar os serviços aí da Vibra com esse estúdio incrível, doutor muito boa noite seja bem-vindo é uma honra ter você por aqui e a Gipacast ela está concretizando aquilo que eu sempre quis trazer gente de várias áreas pessoal da saúde pessoal que vai ajudar os empreendedores, o pessoal da maromba, todas as áreas eu quero gente aqui para quê? Para a gente agregar o conhecimento para o ji-paranaense, para o povo que é onde a gente decidiu construir a nossa vida, Com a certeza. nossa família, a gente mostrar o que tem de bom na nossa cidade e agregar, né? Conhecimento, porque afinal de contas é sempre no, na minha concepção é sobre pessoas, muito mais vocês que lidam <laughs> diretamente ali Sim. com as maiores dores do ser humano. Exatamente. Então me explica aqui quem que o senhor é, de onde que o senhor veio, quando que o senhor chegou em de Paraná. Prazer vocês vão estar aqui. Tanto meus telespectadores aqui no Instagram. É, eu sou o Rafaelo, né? eu sou de Nova Londrina. Tá? Nova Londrina? cara? Eu fui criado ali em Nova Londrina. Meus Olha pais chegaram sua. lá em Nova Londrina em 86. Olha, que história Tem legal, hein? Tem alguns anos. Então eu até me considero que uma, sou daqui, né? por mais que eu tenha chegado aqui com 6 anos de idade, eu cheguei aqui com seis e, e fiquei até os 18. Vocês vieram de onde? Somos do Paraná. E Muita gente do Paraná. Aqui, sou né? paranaense. É, meu pai é paulista, do interior de São Paulo, e minha mãe do Paraná. Mas estávamos no Paraná antes de vir para cá. E aí, todo, construímos uma, uma história toda. Assim, minha mãe é professora, meu pai é agrônomo, meu pai trabalhou muitos anos na, na Imater. É, hum. Minha mãe ainda tem mercado lá em Nova Londrina, então ela é bem conhecida. qual é o nome do mercado? Chama Mercado Popular. É, ela, o mercadinho Como mais. É o nome dela? Maria Antônia. Um abraço para dona Maria Antônia, Mercado <laughs> Popular, o pessoal de Nova Londrina. Nova Londrina tem uma revelação maior da Gipa Dicas, está em Nova Londrina, que é o Balneário do Miro, moço. Sim. Rapaz, sim. aquilo ali tá estourado. No TikTok, o Balneário do Miro tá com quase 60 mil visualizações. Olha que É que legal. um fenômeno. Rio é de Paraná. Você acredita que eu não conheço eu ainda? Fui lá, sempre vou em Nova Londrina, mas ainda não fui lá no. É muito bom. o balneário dele. Mas eu conheço o Miro, o pessoal legal. lá. Muito Eles querido. São queridos mesmo. Até o Kleiner, né? O proprietário daquele. É, os avós dele são lá de Nova Londrina. Olha eu só. Eu não sabia. É, então, ele acabou de me falar aqui que, que os avós deles eram de lá e eu os conheci. Legal. <laughs> Interessante. E aí eu fui para, é, fiz minha formação fora do país, uhum. voltei e revalidei todo aquele processo de revalidar né, o diploma. Suado. Suado, até que não demorei tanto, eu tenho, conheço algumas pessoas que demoraram um pouco mais, né, demorei em torno de um ano e meio para revalidar. Legal. Que hoje toda faculdade que você faça, você tem que passar por esse processo que chama revalidação. Sim. Até na época não existia essa revalidação, eu acabei fazendo ali na Federal de Cuiabá. E aí, a partir do momento que você passa nessa prova, você é médico como um outro que tenha feito a faculdade aqui. Né? Trabalhei alguns anos né, em São Paulo, na região de São Paulo, e é, sempre com a vontade de voltar. Só que eu queria voltar com especialização. E o meu sonho era sempre fazer uma, uma faculdade, uma especialização no hospital escola. O que é um hospital escola? Onde que tem faculdade de medicina e uma faculdade pública, de preferência. Sim. E aí, eu acabei passando na, na Unesp, que é uma faculdade em Botucatu, né, para ortopedia. E a ortopedia são três anos de, de, de especialização. E a ortopedia, você abarca todas as áreas ortopédicas. Né? Uma, desde fraturas, doenças é, de movimentações repetitivas, as uhum. famosas LERS. E aí, você... Subdivide, né? Dentro da, da ortopedia você pode fazer uma especialização de mão, de pé, de quadril, joelho, coluna. Que eu optei por coluna. E foram mais dois anos estudando. E aí nessa especialização de coluna eu fui lá para a USP de Ribeirão Preto. Aí eu fiquei, residi mais dois anos lá. Acabei ficando três parcialmente lá, porque em 2018 eu já vim para cá no começo do ano. Uhum. Só que eu fiquei fazendo a, o mestrado. Aí, então eu acabava. É, indo lá todo então, mês... Não tinha muita coisa para fazer, né? Vou fazer um mestrado. <laughs> acabei fazendo o meu mestrado lá também na USP de Ribeirão Preto. Mais um, um ano ali. Na verdade, eu comecei o mestrado no último ano da especialização. E concluí no último ano que eu, eu estava lá em 2018. É, já estava aqui e ia todo mês para lá. Perfeito. Né? E aí, onde que eu conheci minha esposa também lá. Eu acabei conhecendo minha esposa por lá. É, foi uma coisa muito curiosa, né? Tu conhecido. Foi um, uma... Uma amizade que acabou virando o um amor, e, e a gente estamos aqui. Já vai fazer. Sete anos que nós estamos juntos e sou muito feliz com ela também até Legal. mandar um abraço para ela que com certeza ela está aí também é, nos prestigi prestigiando né e, e aí eu acabei vindo para cá em fevereiro de 2018 eu cheguei aqui em Rondônia né voltei para minha casa eu falo que eu fiquei 20 anos fora é, estudando trabalhando é, e sempre foi minha vontade de voltar realmente isso era um desejo de acho que ser o um diferencial isso que você falou né? eu acho que trazer para as pessoas de Rondônia de Paraná que é uma cidade que eu tanto amo é, o diferencial de você poder tratar uma pessoa com a mesma qualidade de São Paulo. Sim. Isso é, total. é uma coisa que os empresários ou pessoas diferenciadas acabam, às vezes, falando: ah, eu vou para São Paulo porque aqui, às vezes, deixa a desejar. Isso é uma coisa que, às vezes, nos entristece, né, do mesmo momento. É, mas, assim, a gente quer aqui ser, o, ser a, a diferença, tentar trazer a tecnologia para cá, para a Paraná, e tudo que se, seja possível ser feito lá e fazer aqui, né? Perfeito. E aí você foi, fez. Eu Exatamente. lembro que um tempo você, tá, você falou que estava ainda indo lá da plantão. Na verdade, o que, que aconteceu? algumas vezes no mês. O é que, isso? que aconteceu, O ano passado, é, por questões políticas, aqui realmente caiu bastante o movimento. Então, eu estava indo lá o ano passado trabalhar em, em São Paulo, interior Será? de São Paulo. É uma cidade que chama Presidente Prudente. E eu ficava 15 dias lá e 15 dias aqui. Né? Oh. Mas foi muito desgastante. Por questões de família, é, ficar longe de casa, com filhos pequenos. Uhum. Realmente foi. Uma situação bem delicada, agradeço imensamente o pessoal lá que me acolheu, que me abriu as portas, foi muito bom. Do ponto de vista cirúrgico, não tem coisa melhor. Lá a gente tinha um volume cirúrgico, só para você tomar ideia, às vezes 10 cirurgias na semana. Hum. Tinha um colega lá que eu auxiliava ele, nossa, ele tinha um volume assim. Teve uma semana lá, nós operamos 12 casos. Então, assim, é, é totalmente diferente aqui. Às vezes, a minha média aqui é umas 4, 5, 6 cirurgias no mês, hum. lá eu fazia 10, 8, 12 cirurgias na semana. Então, assim, é, é totalmente diferente. É uma cidade maior, com uma população, drenava em torno de um milhão de habitantes, então realmente é, acabava tendo um volume cirúrgico muito, muito maior. Né? Foi muito bom pela questão de experiência, né? você acaba é, tendo mais volume e isso, isso acaba sendo uma coisa muito boa. né? Uhum. E a, a, indo aqui para a questão do, da cirurgia de, de coluna, é, eu imagino que teve uma primeira vez, né? que você viu, presenciou e participou de uma cirurgia de coluna. Aqui, você fala? Não, no, na sua trajetória acadêmica. Ah, a gente... E aí, ah. porque assim a coluna, salvo engano, me corrija se eu tiver errado, eu sou do direito, né? Então assim, não sei muita coisa de, disso não. Mas passa muitas terminações nervosas sim, ali na coluna. Né? Sim, sim, e sem é dúvida. É uma, uma parte extremamente delicada. É que eu, eu sempre falo para os pacientes, Jesus nisso, o, uma coisa que eu sempre explico. Eu fui treinado para operar coluna. Então, uma coisa que, para mim, é, é meu dia a dia, tá? Uhum. É, porque quando você treina e faz só aquilo... Uma coisa que eu decidi quando eu vim para cá, por, por eu ser ortopedista, eu posso frat, operar uma, uma, um braço quebrado, uma perna quebrada, uma bacia quebrada. Só que, como eu me especializei em coluna, o que, que eu optei? Eu falei, vou fazer só coluna. Para quê? Para ser o melhor para se me diferenciar e, e, e focar na minha especialidade que é o que eu gosto então desde quando eu cheguei aqui eu tive essa, essa ideia de fazer só o que eu eu, eu estudei me especializei acabei de ir agora no mês passado no começo do mês passado no Congresso Brasileiro, então sempre se atualizando também, que isso é uma coisa super importante. e Então hoje eu falar assim, Rafael, mas fulano de tal quebrou o braço, você sabe operar? Eu vou falar, olha, eu sei, mas eu vou te indicar uma pessoa que vai operar melhor do que eu. <laughs> Por quê? Eu faço a sua coluna. Sim, então, realmente é, é o meu foco. Voltando a falar sobre a sua pergunta. Tem muitos é, especialistas em cirurgia de coluna em Rondônia? Em Rondônia, poucos. Hoje, aqui em Paraná, ortopedista e especialista de coluna só tem eu. Né? Existem Caramba. mais me, os outros médicos que são neurocirurgiões, também que estão em três hoje aqui na cidade, que também estão habilitados para operar. Mas hoje, quem opera a coluna ou é neurocirurgião ou ortopedista, que é especialista uhum. em coluna. Aqui em Paraná realmente só tem eu que, que faz essa área, que trabalha mais essa área. Né? Que, eu, eu mais nessa área. Perfeito. E aí? Sobre essa questão da, da, das terminações nervosas, das estruturas, com certeza, né? Dependendo do local que você vai fazer a cirurgia, tem que ter um pouco mais de cuidado, é uma cirurgia um pouco mais delicada, uhum. então realmente você tem que ter todo o cuidado. Hoje a gente tem vários instrumentos que te auxiliam também nessa cirurgia, o microscópio, por exemplo, uhum. existe uma, uma hoje uma técnica que a gente chama endoscopia, que também é uma outra técnica que você tem uma visualização melhor, então tem várias técnicas que você pode abrir, é, abrir mão dessas técnicas para você é, dar o melhor para o paciente né, e, e visando a segurança também do paciente. Existe alguma intervenção ou ajuda de máquina já, inteligência artificial, alguma coisa assim? Ainda não, tá? É, hoje o que a gente tem disponível, mas claro que isso são engrandecentes, até agora no congresso, eu, eu participei lá de uma palestra que tem si, é, sido feita, é, principalmente em Brasília, esse era um trabalho que eles apresentaram com um robô. Tá? Uhum. Então existe hoje robôs que pode te auxiliar numa cirurgia de coluna. Uhum. Tá? Mas realmente isso só é feito mais em grandes centros, porque é um aparelho muito caro. Mas realmente isso existe e está sendo feito aqui no Brasil já. Perfeito. Tá? Legal. Com robôs. Caramba. É, é diferente. E essa tecnologia ela vai só avançar, né? Muito. É, muito, muito. Isso o seu, acaba sendo o interessante. O vê como ela, essa tecnologia avançando como algo saudável ou perigoso? Saudável. Ao meu, ao meu ver, eu vejo como saudável. O que, que eu vejo, a minha, minha opinião, eu estou até fazendo um, um, um MBA agora é, sobre inteligência artificial. Por que, que eu estou fazendo isso? Eu gosto, eu sempre gostei da tecnologia, sempre tentei é, me atualizar e estou fazendo uma, essa especialização, né? mas com a finalidade de ter o conhecimento básico de inteligência artificial, que é uma coisa Legal. que, ao meu ver, está para vir e vai vir e veio para ficar e é inevitável né? e é inevitável infelizmente felizmente ao meu ver felizmente porque tem gente que vê como infelizmente Sim. porque fica preocupado em questão de de perder emprego, de vai ter... A máquina vai fazer tudo. Então, acho que a gente tem que se atualizar para quê? Para não perder. Exato. Esse dia, eu estava lendo um livro, ouvindo um livro, na verdade, um audiobook, que tinha um, um, um funcionário, era o melhor vendedor daquela empresa, e aí essa empresa se atualizou, simplesmente porque colocou um tablet para facilitar uhum. toda a questão de logística. E esse funcionário, que era o melhor vendedor, não se adaptou. E ele foi mandado embora. Então, sim, o que, que vem de mensagem? Que você tem que se atualizar. Sim. Não tem como a gente não se atualizar. Perfeito. Precisamos de se atualizar. Perfeito, legal. E onde que a hérnia de disco ela entra dentro da, da sua profissão ela tem ela dá na coluna como é que é a hernia disco o que que é né? eu acho Isso, que é importante boa, a gente boa. falar o que eu que é a hernia disco aí. né a hernia disco é, um, é uma gelatina né na verdade essa gelatina fica entre, dentro do disco intervertebral eu até trouxe aqui um modelinho ah, para a gente mostrar tá é, é essa câmera aqui que tá pegando perfeito tá? para outra Pode mostrar para outra lá, okay. Essa, eu vou mostrar aqui. Essa é né? Esse vermelhinho aqui é um, um disco. Ele tem uma função de, de, de amortecedor, né? Porém, ele essa essa cordinha aqui que está mostrando, tá? Ela tem uma função de, de proteger. Só que com o desgaste, ela acaba fazendo tipo um buraco. E esse gelzinho ele sai. Essa cordinha é natural, nosso Não é uma cordinha, isso é uma simulação, tá. mas é como se fosse uma parede. Sim, tá? Ela tem já, o ela natural. tem, tem, o natural. E aí o que que acontece? A hernia de disco é o gelzinho que sai, ó. ele ah. comprime o nervo. E aí ele tem essa compressão do nervo. Ela, ela sai, que isso que é o gelzinho, e ele sai e pinça o nervo. Isso que é a famosa hernia de disco. Né? Isso eu sempre mostro para os pacientes. O nervo é esse daqui, o amarelinho, que é o famoso nervo ciático. É, isso que é hérnia de disco é um gelzinho que fica, é, ele seria para proteger, e ser uma função de, de, de amortecedor, só que com desgaste, com um erro de postura isso acaba saindo e comprime o nervo. Isso é a famosa hérnia de disco, tá? E por que que sai? Eu acho que isso é uma isso questão, isso curioso. tem curiosa de, de, de citar isso aí. Isso acaba é, saindo por quê? Por desgaste, isso é a principal coisa, postura, esforço. Tem gente que tem a questão genética, por exemplo, se seus pais têm problema de coluna, a chance de você ter é muito maior. Então, realmente, isso é, é, é importante, esses pontos que a gente tem que levar em consideração. E, às vezes, eu tenho um paciente lá com 20 e poucos anos que tem uma coluna de um paciente de 60. Você até se assusta, que não é o, o comum. Isso quer dizer o quê? A questão genética. Né? As pessoas, às uh. vezes, nem trabalham. Com um serviço pesado, às vezes eu já operei pacientes que são bancários, que o paciente fica a maior parte do tempo sentado. O sedentarismo ele contribui para essa desenvolvimento? Não, é não necessariamente para contribuir para a hernia de disco, uhum. mas assim, o fato de você ser sedentário você enfraquece a musculatura, isso predispõe Sim. a ter dor, né? Realmente, hoje tem estudos que comprovam que a atividade física você evita é, é, pioras da dor. Isso realmente certo. tem comprovação científica, tá? O Breno está elogiando aqui o senhor, ser humano incrível. <laughs> Obrigado, e mandou, Breno. E ele mandou uma pergunta. Vamos ver aqui, ó. Vamos lá. É, quais são os sinais de alerta de uma lesão na coluna que o paciente, que os pacientes devem estar cientes? Aí ele falou um o caso dele. Eu sentia dores e quando fui ver, já estava com quatro hérnias de disco por causa do jiu-jitsu. Ele sentia dores <laughs> e não, não identificava. Quando viu, já tinha estourado quatro. Vamos responder essa questão da sinal de alerta. Hoje a, a dor que é importante é uma dor que pode dar dormência na perna ou no braço, hum. tá? Perda de força, tá na, no braço ou na perna também. Fraqueza naquele local ou dor intensa. Realmente, isso são os, os sinais de alerta. Agora, pensando, isso em hérnia de disco, se pensar em alguma outra doença mais grave, aí teria relacionado com emagrecimento. Realmente, aí a gente teria que acender uma, uma luz de alerta, pensando já num tumor, alguma coisa desse estilo. Até semana passada nós operamos um tumor. Oi. Não é uma coisa comum, tá, gente? Fiquem despreocupados, que tumor realmente é uma coisa bem, bem específica, não é uma coisa que dá. Ah, eu tô com dor na coluna, já tô com tumor. Porque eu sei que hoje o Google, outras pessoas olham lá, pesquisam o que é alguma coisa, já acha nossa, morri, né? Eu já tô, tô com um caso, um problema muito grave. Então, realmente, o tumor é uma coisa muito rara. Mas, basicamente, é isso. Dor, intensidade da dor, se é uma dor persistente, que é a hernia de disco. Uma coisa que a gente tem que citar, que a maioria das hernias de disco, 90% a 95% delas não tem necessidade de fazer cirurgia. Olha que interessante. Então todo mundo acha que... Ah, eu tenho hernia disso que eu preciso operar... Não... Existem relatos na, na literatura... Casos reais que a pessoa faz uma atividade física é, ou faz uma fisioterapia para aliviar aquela dor, faz um tratamento medicamentoso, melhora. Às vezes, se a dor está persistente, a gente faz um procedimento que ali para aliviar a dor, que chama bloqueio ou uhum. aplicação. Isso é, é uma opção. Mas vai, vai depender muito de uma coisa que eu acho que, que é individual, que o, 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 o Breno comentou. Ele tem quatro hernias de disco. Tem paciente que, às vezes, tem quatro hernias de disco e não tem tanta dor. Às vezes, o, o limiar de dor dele, né, a sensibilidade à dor, dele é menor, mas tem gente às vezes tem uma hérnia super pequena, tem uma dor muito importante, uma dor mais significativa que incapacita ele. Então Entendi. realmente isso é, é muito individual. Por isso Entendi. que às vezes tem paciente tem uma hérnia, tem muita dor e às vezes ele tem quatro hérnias não tem tanta dor, mas ele tem um histórico, ele é atleta. Sim. Ele faz atividade física com certeza. Isso é importante. Eu tenho histórias de paciente que às vezes foi fazer atividade física e emagreceu, mudou o estilo de vida dele e evitou de fazer uma cirurgia. Né? Realmente, Caramba. isso isso é bem importante a gente pontuar isso: que a atividade física é, é, é uma coisa que deve ser uma rotina da gente. Né? A gente sempre se encontra na academia, é. né? Uhum. Então, é uma coisa que, que eu acho que tem que virar rotina: né? Faz, fazer um exercício físico. E ele fez outra pergunta bem legal aqui também: ó. quais são os principais mitos sobre essa questão da hérnia de Olha, eu acho que é o medo de ficar na cadeira de roda, tá? Realmente isso é um certo mito, né? Não é totalmente verdadeiro. Existe uma possibilidade, existe uma condição que chama síndrome da cauda equina. O que, que é isso? É uma hérnia de disco que compromete toda a medula e comprime, isso pode deixar o paciente com algumas sequelas, Perfeito. tá? mas assim as sequelas mais comuns, né? esse, esse essa, essa entidade, essa doença é mais raro. Eu, olha, eu tenho seis anos aqui, eu tive um, dois casos até hoje, então Entendi. sim é bem bem raro. É, mas assim o, o mais comum é perda da massa muscular, adormecimento. Isso é uma coisa que pode se ficar como sequela. Isso sempre quando é, o caso for cirúrgico e a pessoa não melhorar. Que geralmente é, esse quadro agudo, essa dor mais forte de Jesus, diz, costuma durar em torno de 45 dias. Passou disso, se ele ficar com dormência, com perda de força ali na perna, a realmente a gente acaba indicando cirurgia. Para quê? Fazer essa desobstrução, liberação desse, desse nervo, para o nervo não ser, ficar comprimido. Entendi. Né? Fazer uma. A gente chama essa cirurgia de descompressão. Entendi. Tá? Que aí Você vai lá e solta tira, tira o que está apertando. Eu gosto de dar exemplo para os pacientes, é o famoso pedra no sapato. O que, que você faz quando entra uma pedrinha uh. no sapato? Você tem que parar e tirar essa pedrinha do sapato. Por quê? Vai te incomodar. E só que tem um tempo que a gente tolera, o nervo tolera ficar ali sendo pressionado. Passou desse tempo, que em média uns 40 dias, 45 dias, você tem que fazer a cirurgia, se não melhorar. Caso melhore, vida que segue. Entendi. Se eu falou aí que algum paciente seu que melhorou a condição por emagrecer Sim. e fazer atividade física. Hum. E aí isso. Tem uma coisa que o pessoal fala: Ah, quem tem hérnia de disco não, não pode, pode fazer, não pode treinar. Pronto, explica ah, pra é, gente. Isso é muito difícil, que às vezes eu até ouço médicos falarem que não, não aconselho a fazer atividade, não querem que faça atividade. Eu acho assim, minha opinião, né? Se você tem uma suspeita de hérnia de disco, procure seu médico, procure, né, me coloque à disposição para tirar essas dúvidas. Mas, assim, o mais importante você fortalecer a musculatura, vai evitar que você tenha dores constantes. Que você fique limitado, que você trave tanta coluna. O problema maior, sabe o que, que é? É, execução errada nas durante a atividade física. Certo. Então as pessoas acabam fazendo é, execução errada. Às vezes Coloca vai... mais peso do que consegue Exato. Não tem, às vezes a pessoa que é lá, chega lá, quer colocar mais peso, vai fazer um movimento errado, não tem uma, uma, uma ajuda ali de um professor. Então, isso é o problema maior que eu vejo. Né? Mas, assim, muito pelo contrário, eu sempre aconselho fazer atividade física. Claro, é, a gente tem que abrir um parênteses ali naquele momento da dor, a gente tem que medicar, fazer uma fisioterapia. Melhorou a dor? vai voltar para atividade física direto eu já encontrei pacientes na, na academia isso é um orgulho para mim falo nossa doutor melhorei minha dor fiquei melhor tô me sentindo melhor tô com mais satisfação em fazer minhas coisas não travei mais a coluna por quê hum. você fortaleceu a musculatura né? isso não é, não, não é mágica às vezes a pessoa nossa eu, eu fiz mágica aqui não é mágica isso é, uma, é, é como se fosse uma receita de bolo você fez o dever de casa vai ter melhora né? é impressionante como a atividade física melhora tantas coisas na nossa vida, né? Exato, muito, é, desde muito. Desde o, o muito interno do, do da cabeça aqui, que é o emocional e o psicológico, até as questões muito. físicas. Muito. Então é importante que cada pessoa que tem uma hernia de disco ou tenha suspeita Antes de fazer a atividade física, ela vai verificar, né? Sim. O grau, Exato. se o caso dela. O que que a gente leva em consideração, Gisane, é se ele tem alguma alteração neurológica? O que, que é isso? Eu sempre explico para os pacientes. Eu vou fazer um teste que chama o teste de sensibilidade, tocar no paciente para ver se ele sente do mesmo jeito de um lado para o outro, tanto no braço como nas pernas. Uhum. Claro que vai depender um pouco da queixa do paciente. Se é a dor no pescoço, a gente vai checar os braços e as pernas também. É, a força. Hoje eu vou dar um exemplo. Uma paciente técnica de enfermagem que eu atendi, Defeito. eu tenho em outra cidade, estava com dor na perna e nunca tinha tido dor. Só que ela começou a ter essa dor na perna após uma queda. Ela teve um desconforto no dia seguinte, ela treina, ela faz muay thai, faz musculação, e ela começou a ter essa dor muito, muito forte. E aí se medicou, foi em três médicos e nenhum era especialista de coluna. Aí hoje ela foi comigo e aí nós, é, ela já chegou com o exame. E fiz um diagnóstico que ela tinha uma compressão do nervo, né? Uhum. E justificava a dor dela. E aí, na hora que ela, ela se assustou, quando eu fui examinar, essa questão de, de exame físico é, é importante por isso, que às vezes a gente só olha o exame e não tem uma queixa, não tem uma, uma relação com a queixa do paciente. Só que na hora que eu examinei a paciente, ela tinha uma perda de força no dedão do pé direito. Olha que. Caramba! E ela assim, se assustou. Mas eu tô fazendo força, eu não consigo. Não consigo. E aí eu fui de novo no lado esquerdo. Ela, ela tinha força. Eu falei: olha, isso aqui tá comprometendo tal nervo na sua coluna. Né? E lá aí, no hora... pé? No pé. E aí eu fui lá no exame depois, na ressonância que ela levou. E dito e feito, era aquele nervo que estava comprometido. Então, é isso que é importante, você fazer os testes neurológicos, sensibilidade, força e reflexo. que a gente sempre faz isso no exame físico. E aí bateu, né? Então, realmente, a queixa que ela tinha, só que ela tinha uns 15 dias com esses sintomas. Eu falei, olha, por mais que você está com perda de força, a gente vai observar, vamos te medicar, tentar fazer uma fisioterapia, daqui 30 dias eu te vejo. Melhorou, vida que segue. Uhum. Não melhorou ou a dor piorou, intensificou, tá, tá insuportável, aí a gente tem que conversar sobre cirurgia, né? Uhum. Então, realmente, a gente usa essas táticas, porque às vezes a pessoa fica com medo, essa mesma paciente, e ela é técnica de enfermagem, ficando com medo. Né? E realmente, hoje existe esse, esse mito, esse medo de operar a coluna e ficar na cadeira de rodas. Né? Tem esse mito muito, muito grande. Entendi. Ah, por causa do procedimento, as pessoas imaginam Sim. Que, é, Sim. que é muito perigoso acontece ah, isso, é isso. é um mito. Às vezes, o que, que acontece? Antigamente, se indicava muito a cirurgia. Hoje, quando você indica a cirurgia, o que, que indica a cirurgia? Realmente fazer a cirurgia naquele momento que precisa. Uhum. O paciente vai ter um resultado muito bom. E, e muitos pacientes falam: nossa, doutor, me arrependo de não ter feito antes. Né? Uhum. Minha qualidade de vida. Mês passado, eu perdi uma paciente e ela tinha uma, uma doença que chama, esse, não é hernia de disco, mas comprime ali o nervo, comprime a medula. Chama estenose de canal e aí a gente fez a cirurgia né? é uma cirurgia de soltar ali a medula soltar o nervo ciático, nossa, essa paciente me agradece, sempre fala, doutor Deus, lá em cima o senhor aqui. Peraí, so soltar o nervo ciático então, Isso. alivia o que? A dor o que ela sentia? Ela dor. tinha dor ela tinha muita dor na perna, cansaço eu lembro muito bem, no dia que ela foi lá no consultório, ela não conseguiu ir da recepção ao consultório, ela teve que pedir ajuda da cadeira de rodas, né? ela teve que ter um auxílio da cadeira de rodas Logo após que a gente operou ela, ela já veio andando. Ela falou: Nossa, doutor, você lembra quando eu vim aqui e eu não conseguia andar? Hoje eu tô vindo andando sem dor. Né? Isso é isso para gente, para o paciente é muito gratificante. Né? Isso é uma coisa que não tem preço. Meu Deus, né? incrível, incrível. E tem mais algum mito além desse da atividade física, da questão de é, da pessoa ter o medo de, de ficar cadeirante? Pela cirurgia, tem, tem mais algum aí? Que... Tem. Ah, mas o básico, eu acho que o principal é esse. É uma complicação, né? Eu acho que isso é importante a gente tocar nesse assunto. Complicações, né? Eu acho que todo mundo também, ah, mas quais são as possíveis complicações? É, hoje, todos nós estamos mais informados, com, com acesso à internet, com acesso às informações. Você sabe, quais são as complicações de uma cirurgia de coluna? Sim. sim. Né? Então, a gente tem esse, essa, essa, esse mito. Infecção, isso é uma coisa ruim, né? Acaba uhum. sendo ruim, por mais que a gente tome todos os cuidados. Toda a precaução, a gente faz antibiótico para prevenir é, uhum. a infecção, só que tem alguns fatores que os pacientes têm. Isso a gente não consegue mudar. né? Então, realmente, a infecção é um problema que é, é um problema sério, que às vezes pode ter é, piora da dor, é, um, casos que pode ter uma, uma pneumonia, isso também foge do paciente, às vezes o paciente está com a imunidade baixa, não se alimenta Sim. bem pela questão de, da dor, então tudo isso favorece a complicações que às vezes é inerente ao paciente. Às vezes Entendi. um paciente é diabético, hipertenso, né? pressão alta. É, às vezes o paciente tem problemas já de saúde prévio, então realmente a, a, a imunidade desse paciente é mais baixa, tem uma resistência mais baixa, tudo isso influencia, tá? Mas isso já são complicações, mas mito, realmente eu acho que é o, é o mito de piorar a dor, uhum. né? Realmente, às vezes o paciente fala: nossa, doutor, meu vizinho ali. Operou a colônia e piorou a dor. Mas tem que ver o que, que era o problema dele, qual que era a condição dele. É, então tem muito esse mito, né? É, mas é aquilo que eu te falei, eu acho que quando a gente indica bem, realmente o paciente tem uma, res uma resposta boa. E assim, o, a maioria dos meus pacientes hoje vem porque indicou, né? Hoje eu atendi uma paciente que eu operei o pai dela. Ela veio lá passar em consulta comigo. Então, assim, é, o boca a boca também isso acaba funcionando bastante, né? Legal. E já faz quanto tempo que você está atuando em Paraná? Seis anos. Seis anos sempre na, na parte cirúrgica. Ah, sim, isso a coluna, né? Qual foi o caso de hérnia de disco mais cabuloso assim que você já enfrentou? Ah, acho que escoliose. A escoliose é um. aquela o desvio, famoso, Nossa. famoso S, né? Eu acho que teve uma paciente de 16 anos que nós operamos, ela tinha um desvio de 120 graus, era basicamente um S. É, realmente foi uma cirurgia de oito horas uma cirurgia bem desafiadora é, graças a Deus a paciente está super bem feliz ela aumentou porque quando você corrige você acaba aumentando de altura Entendi. essa paciente aumentou é, as cirurgias escolhidas são uma cirurgias desafiadoras né mas eu gosto bastante é, pena que a gente faz pouco ano passado eu devo ter feito umas oito cirurgias não, não são muitos né mas assim eu, é uma cirurgia que eu gosto bastante é, são desafiadores. Eu acho que sempre é um desafio você fazer cirurgias que são desafiadoras, porque você é, quando alcança um resultado você fica muito satisfeito e o paciente mais ainda, né? Uhum. Acabei de receber uma pergunta aqui Pode falar. <coughs> no meu insta é, sobre laminectomia. O que, que é a laminectomia? A laminectomia é um procedimento que a gente tira um pedacinho ali do osso para chegar onde que está a hernia de disco. Né? Uhum. Basicamente, é o mesmo procedimento da cirurgia. Aí a gente pode até tocar esse tema. Tem dois, duas opções de cirurgias hoje basicamente, que faz a laminectomia, uma que se chama aberta, tradicional, uhum. você faz um corte ali nas costas, vai lá, é, vai soltando a musculatura, chega ali onde que é o ossinho. Então, a gente tem que tirar um pouco do ossinho, aí tem um ligamento, chama ligamento amarelo, aí é onde que tá, onde que passa os nervos, né? que é o saco dural, que é uma estrutura onde que está a, a famosa medula. Né? Aí a gente tira esse ligamento amarelo, afasta... E eu vendo ali, afasta e acha o, o, a hernia de disco. E você vai lá e tira. Mas esse procedimento de laminectomia é um procedimento que nós fazemos tanto na técnica aberta, que é a tradicional, e na técnica endoscópica também a gente faz um pouquinho. Porém, é, é, o que, que muda de uma para outra? É uma técnica que é menos invasiva, né? A técnica endoscópica. Então, mas é o mesmo princípio, que você vai lá e soltar o nervo. O princípio Entendi. é o mesmo. tá Alguma Tem pergunta aí? Tem aqui a Michelle Moret. Ela primeiro falou assim, parabéns né, ah, obrigado, pelo mas... pelo convidado, excelente profissional. Perguntou se na sua prática, no seu currículo acadêmico, teve alguma algum componente curricular que te voltou para a questão da humanização da medicina não. ou é coisa sua mesmo então isso esse semana passada estava conversando com um colega médico eu acho que isso é dom eu acho que realmente é um é, no sábado estava fazendo uma questão religiosa e aí eu falando sobre isso que eu acho que é dom porque realmente uh, os ortopedistas infelizmente têm essa fama de ser grosseiro de ser tosco de não dar muito atendimento é, um atendimento, eu acho que humanizado, né? eu acho que essa palavra é certa. Eu acho que assim, se o paciente vai te procurar, é, eu acho que ele está carente pela questão da dor, está carente pela tá questão fragilizado, está necessitando de uma ajuda. Então, eu acho que você tem que acolher o paciente. Sim. Minha opinião, acho que você é aquele melhor momento que você precisa dar apoio para o paciente, tanto de uma solução ou cirúrgica ou não cirúrgica ou de uma palavra. Então, acho que isso é muito pessoal. Né? Eu acho que Deus deu esse dom para mim, graças a Deus. E eu gosto do que eu faço. Eu acho que quando a gente faz também uma coisa que você ama, eu acho que isso acaba sendo natural. E, mas isso, na faculdade não se faz isso, não se fala em nenhum momento sobre isso, sobre a questão da, da. Pelo menos na época que eu fiz, não sei se hoje mudou o currículo, eu acredito que não. Mas eu acho que isso é muito individual. Eu acho que realmente. É que o problema que eu vejo. Os cirurgiões têm essa mania de ser muito técnico. Você chega aqui com um problema, seu caso é cirúrgico, está aqui os papéis, tem alguma dor, dú... Às vezes nem pergunta se tem dúvida. Eu acho que é importante o paciente tirar dúvida. Imagina você Sim. vai dar ali a sua saúde, deixar o médico abrir a sua coluna, mexer numa parte que é tão delicada, que todo mundo tem esse medo, esse mito. E você não vai explicar, tirar as dúvidas do paciente. Tem uhum. que tirar essa dúvida, tem que ter paciência. Às vezes desenhar, mostrar. Eu tenho um tablet que muitas vezes eu mostro para os pacientes ali como que é o risco, o que é feito, o que, que aconteceu, por que que está tendo que operar. Então realmente isso eu acho que faz uma diferença. Mas isso tá gerando confiança também. Exato. Você acaba passando. É, eu tô com uma paciente lá em outra cidade. Ela estava com a cirurgia marcada, acabou que deu problema do material para operar essa paciente. Aí, me, essa paciente soube de mim. Agora ela quer vir operar comigo. Olha que interessante. Por quê? Me sentiu mais confiança, eu dei mais liberdade para ela tirar as dúvidas, conversar comigo. Então acho que isso faz diferença, né? Eu Total. acho que é, ela falou, não, doutor, vou operar. Eu falei, olha, você tem... Ela veio pedir uma segunda opinião. Eu falei, olha, você tem que operar com um médico que você sente mais confiança que você... Doutor, eu, é um médico bom, operou já com alguém que eu conheço mas eu acabo que que eu prefiro operar contigo pela essa, essa transparência sua essa humanização sua seu acolhimento então realmente isso é bom eu acho que eu, eu me sinto lisonjeado né? e, e grato a Deus também por ter me dado concedido esse dom aí que eu falo que é um dom mas é realmente o que você falou se a gente faz o que gosta e a gente visa o benefício do ser humano a questão financeira vai ser só consequência né? exato a gente vai fazer o que ama e o, o dinheiro vai fluir, vai fluir. É verdade. Isso aí não tem, isso não tem preço, né Eu acho que a minha esposa é médica também, hum. só que ela não tem perfil. Ela não gosta de consultório. Ela trabalha com UTI, com pacientes graves, né? É, e é perfil. Ela gosta do paciente grave. E eu, eu já não tenho esse perfil de atender pacientes graves ou de estar tá ali com pacientes ali à beira da morte. Toda aquela tensão. E eu já não gosto. 24 horas. Eu gosto de operar, de atender, de estar tá ali no consultório. E ela não tem esse perfil. Ela não não, não, não gosta. Não, não é que ela não não, não tem esse. Perfil perfil, mas ela, o perfil dela é atender o paciente grave ali, é, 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 necessitado de um atendimento diferenciado na UTI. Né, realmente Sim. o paciente que está na UTI é isso, mas é perfil. Cada um vai ficar bem. O importante é isso, né? A pessoa se encontrar onde ela fica melhor. Exato. Exatamente. Aí ela vai dar o melhor dela e quem está recebendo aquele tratamento vai receber o melhor. Com certeza. Imagina, se, se o pessoal tem... da UTI, se ela gosta de UTI, vai receber o melhor tratamento. Sem dúvida. Né? E graças a Deus ela acaba é, sendo bem reconhecida pelo trabalho dela e aquilo que ela faz. Eu acho que quando a, a gente faz o que ama, né, acho que acaba tendo reconhecido. E hoje, na verdade, ela acaba recebendo gente de várias cidades por essa referência que ela tem, por essa exigência que ela tem com, com, com atendimento, com acolhimento. O, o tratamento ser o melhor para o paciente, né? E fazer o melhor para o paciente. Eu acho que isso, quem está na medicina hoje, eu acho que a gente tem que focar muito nisso. Eu acho que você tem que dar o seu melhor, olha, e ser também transparente e falar, reconhecer que você, olha, a minha capacidade não, não consigo e o seu tratamento vai ser melhor conduzido por um outro médico, outra é especialidade. Né? Isso aqui é uma coisa, Jonas, que eu acho que que é importante tocar que eu acho que uh, o hábito das pessoas sempre tentar resolver os problemas dos doentes e não, não ter aquela humildade, eu acho que talvez seja a palavra correta, de mandar para um paciente, um exemplo, eu tenho um colega aqui que é reumatologista. E eu mando muito pacientes para ele, e ele até costuma fazer os comentários para mim, nossa, Rafael, você faz diagnóstico aqui de que melhor até de que reumatologista. Que eu conheço, assim, colegas reumatologistas que não fazem um diagnóstico que você faz. Mas isso é tudo questão de você pensar, de conhecer um pouquinho da, da, de outras doenças. Que às vezes a gente só pensa que, ah, não, esse caso é cirúrgico, tem que operar. Ah, esse caso tem que resolver só com cirurgia. Só que às vezes você tem que ver o histórico do paciente, né? Sim. Saber um pouquinho da história para você também fazer um diagnóstico correto e não fazer besteira. Porque às vezes a gente pensa, ah, não, isso tem que operar. Às vezes, um exemplo, às vezes pode. Vou dar um exemplo aqui. Hernia é. É, doenças que podem simular hérnia. Uma neuropatia por herpes. Sabe aquele herpes que sim, dá na boca? Sim. Existe o herpes zoster uhum. que pode dar uma simulação a, a uma hérnia de disco. Caramba. E às vezes se você não examinar o paciente, não colher uma história. Claro que às vezes você pode falhar, claro, nós somos seres humanos, somos falhos. Mas assim, se você não colhe bem uma história, você às vezes você indica uma cirurgia sem ter necessidade, né? Um exemplo. Então a gente tem que ter bastante atenção ouvir o paciente, escutar, examinar, fazer os exames necessários para fazer o, o, o que, que é o melhor para o paciente, né? Mas claro, Sim. isso pode acontecer. Isso aconteceu comigo uma vez. Uma vez eu vi um paciente e um paciente de Rolim de Moura e ele veio com uma queixa de dor ciática, Ele veio com os exames de Cuiabá e tudo falava com aquilo. Só que assim eu tava com uma pulga atrás da orelha. E como eu opero com um colega que é neurocirurgião, eu falei: olha, eu tô com esse caso assim sensado assim, até marquei a cirurgia dele. A gente estava no hospital para operar esse paciente, só que, assim, antes de levar esse paciente na sala, eu chamei esse colega. Colega, vamos lá ver esse paciente? Resumindo, ele tinha uma outra doença que não tinha necessidade de operar. Caramba. Então, assim. É... A esses dias eu atendia a filha desse paciente. Ela me agradeceu, doutor. Foi tão gratificante o, senhor, o cuidado que o senhor teve com meu pai. Descobriu uma doença que ele é uma doença grave. que Essa doença chama ela esclerose lateral amiotrófica, uhum. É uma doença que é, do Stephen Hop Hopkins, se não me engano, uhum. aquele é, físico que era cadeirante, sim. era essa doença. Então, sim, ele até acabou falecendo recentemente. E ela foi lá em passar uma consulta, ela também estava com problema de coluna, não era nada cirúrgico, mas ela agradeceu pelo cuidado, pelo carinho, encaminhei ele para um médico especialista. Então, realmente, assim, temos que ser humildes também, viu? Acho que isso é uma coisa que a gente tem que reconhecer. Claro que, como eu falei, nós somos falhos, eu tinha até marcado a cirurgia dele, só que eu estava com uma boca atrás da orelha. E aí, como eu operou com outro colega, que é, que é neurocirurgião, isso é a interação de você estar com duas pessoas ali também trabalhando é, da mesma é, especialidade, mas com um foco diferente. né? Então, imagina Muito se eu tivesse operado esse paciente, não eu teria melhorado. Então, realmente, assim, eu reconheci, fui humilde e falei, olha, no seu caso não precisa operar. Né? E fiz todo o tratamento que ele precisava fazer, ser feito né, para esse paciente. Então, isso é uma coisa que. que... Às vezes se você colocasse dinheiro na frente, né, uhum. talvez teria é, feito coisas erradas, né? Legal. Tem uma pergunta aqui é, sobre o um implante de eletrodos para tratamento de dor na lombar. se já é uma realidade de Paraná. Sim, gente, eu já fiz dois casos. O, o Dr. Wellington também já fez alguns casos. doutor, outro médico que também tem, tem, tem feito alguns casos. Sim. O que, Como que, é? É, que é isso? Isso é, é feito para tratamento de dor crônica. Tá? Uhum. O que é dor crônica? Um exemplo: o paciente fez uma, uma, uma cirurgia. O paciente, ficou, é, por mais que você foi lá, des desobstruiu o nervo, soltou, só que o tempo que o nervo ficou preso, pode ocasionar sequela, sequelas. Uhum. Isso a gente chama dor neuropática. E uhum. isso, às vezes, por mais que você vai lá e solte o nervo, nem sempre ele vai ter uma melhora. Né? Porque isso é individual. E às vezes o paciente evolui com dor crônica. É né? tipo aquela síndrome do braço amputado lá. Que o cara o braço e continua sentindo dor. Parecido, tá? Só que é pior, porque assim o paciente esse, esse tipo de dor, o paciente toma medicações fortíssimas e não costuma ter melhora. Caramba. Então a finalidade do eletrodo medular é o que que é? Você coloca um, um dispositivo, tipo um marca passo, você coloca uma plaquinha encostada na medula uhum. e essa, esse do, essa dor você costuma trocar por uma sensação de dormência ou choque ali no lugar da dor então sim para quem tem dor muito intensa esse tratamento é sensacional muda muda a vida do paciente mas assim realmente são casos bem pontuais né você um exemplo às vezes tem paciente que operou três quatro cinco vezes a coluna só que infelizmente por esse medo Josune acabou que os pacientes acabam demorando muito é, é, para procurar ajuda né isso acaba gerando consequências às vezes por mais que você vai lá e opere é, nem sempre o paciente tem uma, uma resposta tão boa quanto se tivesse feito a cirurgia lá atrás, uhum. esse diz eu atendi um rapaz que é pedreiro, e ele tava com, com a perna fina, uma perda de força ele tava jogando o pé tudo com consequência da, de uma hérnia. E, e ele passou comigo, falei: Olha, seu caso é cirúrgico. Eu expliquei: nem sempre esses casos têm uma resposta boa, porque você já está com uma lesão estabelecida. Uhum. né Só que ele estava com dor, com perda de força. E aí... Ele já estava com a perna mais fina que a outra? Já, só que já tinha um mais de ano que ele já estava com esse problema. Então, e era tem... hérnia. Era uma hérnia. Então, assim. É difícil, né? Tem o problema maior é esse. Às vezes não é não só questão de medo, às vezes é questão financeira, uhum. às vezes é preocupação de questão de riscos que o uhum. paciente tem medos, né? Que às vezes tem família que incentiva, tem família que, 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 que bota medo. Então realmente tudo isso influencia bastante, né? E o Kleiner ele fez uma pergunta aqui sobre o, o, as placas de titânio. Ele perguntou se já existe algum material o aparelho que substitui essas, essas placas que ele, fa ele falou aqui que ele achou assustador. <laughs> Depende da situação, Kleiner, porque. É, hoje, por exemplo, se o paciente tem uma escoliose, vai necessitar de parafuso. Tá? Hoje o material do parafuso é feito com liga de é, metal. Tá? Não é, um, é um tipo de. Claro que tem ma outros materiais, tem materiais mais... É, diferentes, né? O famoso titânio, mas assim realmente não vai apitar em porta de banco ou, claro que dependendo se você for passar no aeroporto pode ser que isso seja é, acusa né? ou identificado. Mas isso não vai te impedir, não vai te ter dor, não vai gerar nada, tá? Mas assim, é, essa questão da cirurgia, acho que daqui a pouco a gente pode falar sobre isso aí. Hoje tem tem colegas agora no Congresso encontrei um colega de Santa Catarina. Ele tinha dois anos que não colocavam um parafusos, tentando resolver todos os problemas com cirurgia endoscópica. Tem casos que você consegue resolver? Sim. Tem casos que você não consegue resolver com essa cirurgia minimamente invasiva? Também. Só que, assim, imagina só você ter um volume, assim, sei lá, ele opera 20 casos no mês, e você só fazer cirurgia endoscópica, você não colocar parafuso, para o paciente é muito legal. É muito interessante. Muito, muito bom. Uhum. E uh, teve algum caso assim que, aliás, vou melhorar minha pergunta. Qual foi o caso mais difícil que você já pegou? Não só em questão de hérnia, mas. Geral. A parte de. Eu acho, que eu acho que é o primeiro lugar. Esse que a mulher era um S, que é. você falou? Era uma adolescente. Uma adolescente. Eu operei um caso, um garoto, não sei se você já ouviu falar, tem uma doença que chama é, osteogênese imperfeita, tá? É a famosa é, doença do osso de vidro. Uhum. Já ouviu falar? Não. O ano. Se eu não me engano, foi o ano passado que nós operamos esse paciente. Ele já tinha sofrido 38 fraturas, tá? E ele tinha uma escoliose, né? Só que assim, ele teve uma piora nos últimos oito meses, assim, antes de eu operar ele, muito grande. Né? O osso é frágil, é isso? O osso é, é, é frágil, ele, ele quebra com muita facilidade. Nossa. Ele já tinha tido 38 fraturas, Nossa. ele já nem andava, assim, é um garoto adolescente, ele não andava. E aí nós operamos, só que assim, a gente tentou fazer a correção, os parafusos começaram a soltar. <laughs> Então, assim, olha que loucura, né? Você tá lá, passa o parafuso e na hora que você co começa a corrigir a, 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 a curva, começa a soltar os parafusos. Hum. Então, assim, você fica, poxa, e agora, né? Aí o que, que nós fizemos? Nós deixamos os parafusos do jeito que estava não corrigiu e deixou, houve uma correção leve, não como eu gostaria, mas ele teve uma resposta boa, porém não tão satisfatória como eu gostaria. Por quê? Demorou um tempo para ser feita essa cirurgia. Demorou Entendi. uns oito uns meses. Se ele tivesse operado um, entre oito meses a um ano antes, ele tinha tido um outro resultado. Bem melhor. Bem melhor. Por quê? A, a acentuação da, da curvatura dele piorou muito. Então, houve uma piora muito grande com a curvatura. E aí, a gente foi tentar corrigir e não conseguiu. Se fosse uma criança ou um outro paciente normal, a gente teria conseguido corrigir Mas, por essa doença que ele tinha, não tinha... Ah, mas não tem como fazer um tratamento? Não, é uma doença que é um defeito ósseo, né? De, de nascença. Então, realmente, não, tem um, não existe um tratamento. E aí, acabou que aconteceu isso. A gente acabou fazendo uma fixação em situ que a gente faz, que é só... Corrigiu como estava. Então houve uma certa melhora, mas não como pra deveria. Não piorar. Exatamente. O objetivo principal dessa cirurgia foi para não ter uma piora, para estabilizar. Mas ele conseguiu é, fortalecer os ossos normalmente? Ele não anda. Ele ah. não anda. É um paciente que é cadeirante, né? já por consequências dessa, dessa doença dele. Ele é cadeirante. É, ele não é anda. É genético. Genético. Se chama osteogênese imperfeita. Não tem cura. Não tem cura. Infelizmente não tem cura. Caramba. Não tem cura e um adolescente adolescente nossa deve ser muito triste Acho né? bem Meu difícil Deus né só. bem difícil legal o, o Kleiner falou aqui do filme do Stephen Hawking né a teoria de tudo <laughs> Exato. Que, que passa Stephen Hawking, né? dele daquela doença lá que é bem, bem triste também chama né? ela chama ela ela, né? ela. essa doença é, é uma doença bem triste porque não tem cura né não tem cura. O cara era um gênio, né? Muito inteligente. E aí vai atrofiando. Exato. Meu Deus Exato. do céu. E a, a hérnia de disco, ela é. Tipo, pode sair uma, pode sair duas. Duas, três, sair... quatro. A definição de hérnia, como a gente falou agora há pouco, é quando pinça o nervo. tá? Às vezes é muito comum o paciente perguntar, doutor, mas por que que tem um abaulamento? Por que que eu tenho protrusão? O que que diferencia uma coisa da outra, ou de uma hérnia de disco? O abaulamento, eu costumo explicar para os pacientes, Josunis, é como se fosse um, uma bolha de pneu de carro. Né? Quando você faz uma aquela bolha pequenininha, é uma bolha que saiu ali do disco. Uhum. Por que que isso aconteceu? Por causa do desgaste. E ele não sai totalmente num o nervo. Né? Normalmente isso é um abaulamento. Na protrusão, alguns casos podem ter contato. Se ela tem contato, basicamente a, a, a diferença de uma para outra é quando tem contato no nervo. É, a gente ali no laudo da ressonância, normalmente eles colocam, colocam como compressão radicular, comprometimento do nervo ou contato da, da raiz tal. Então, isso a gente considera hérnia de disco. Uhum. Mas abalamento ou protrusão, normalmente tem gente que considera hérnia de disco e nem sempre isso é. Então, abalamento ou protrusão seria uma lesão que poderia predispor a uma hérnia de disco. Tá? Então, realmente, é, a definição é quando tem pensamento ou contato com o nervo. É muito comum, às vezes, a pessoa falar: Nossa, eu tenho quatro abaulamentos. Só que, por exemplo, às vezes, dois só desses abaulamentos que vai ter contato com o nervo. Então, realmente, o paciente tem duas hernias, não são quatro. Hum. Então, isso é muito comum, essa definição das pessoas falarem: Ah, não, mas eu tenho hernias de disco porque eu tenho abaulamento. Nem sempre. Então, realmente, a definição é quando você tem é, o contato do nervo. Que tá. aí vai causar os prejuízos. Exato. Né? As Pode dores. Ter a dor, dormência, dormência, formigamento, perda de força, a famosa dor ciática, né? Então isso é bem comum. E é, e é nesse caso que é indicado a operar, ou nem todos os casos demandam cirurgia? Olha, se a regra que a gente leva em consideração para indicar a cirurgia, Josunês, é o quê? A dor, se é uma dor insuportável. Tá? Ah. Isso realmente é o primeiro valor que a gente leva em consideração. É, se tem perda de força no braço, se essa é uma perda de força progressiva, vamos supor hoje você tem uma perda de força leve, uhum. só que daqui uma semana, duas semanas você perdeu mais a força, isso realmente já tem que operar, tá? Porque está sendo uma piora progressiva, o nervo está sendo mais comprometido. Uhum. É... Quando está com uma, uma dormência muito significante também. Então, isso a gente chama que tem alterações neurológicas. A partir do momento que você tem alterações neuro, neurológicas e está tendo piora, é um caso cirúrgico. Não tem muito o que fazer. Às vezes, o que, que acontece? Às vezes a dor está muito intensa. Só que aquela questão do, da, do, do limiar da dor, do, do limite da dor que a pessoa tem, vai, vai demandar. Falou assim, de Olha, cada um, né? De cada um. Porque às vezes o paciente está com uma dor lá insuportável, que o paciente tem que ficar tomando remédio na veia. Você vai segurar um paciente Não desse? tem como. E tem uma hernia cirúrgica lá, para quê? Então realmente, eu... e pelo fato das técnicas que a gente tem hoje, né? Tanto aberta como endoscópica. Nossa, você faz uma cirurgia, o paciente é, no dia seguinte já tá saindo andando sem dor, né? Isso é uma pergunta muito comum. As pessoas, do nossa, seguinte. mas do dia seguinte, quando, quando eu vou poder andar? Quando eu vou poder Sim. fazer as coisas? Então, isso, normalmente, se a, te, a cirurgia ocorreu tudo bem, essa técnica endoscópica, por exemplo, se você faz a cirurgia cedo, no final do dia você já dá tá alta pro paciente. Olha que interessante. Caramba, no final do dia? Final do dia. Ou às vezes se a pessoa de outra cidade, você deixa um dia lá uhum. e no dia seguinte você já vai para casa. Você vai andando normal. Andando novamente. sem dor na perna, né? Tá? E fora assim, nossa, é totalmente diferente. Essa é uma cirurgia que eu costumo falar que é a cirurgia endoscópica, que é minimamente invasiva, que é uma técnica que você Agride menos, porque toda uhum. cirurgia, até chegar no local onde está o problema, você tem que, que abrir, tem que fazer. Toda a abertura ali da musculatura. Então, a recuperação vai ser um pouco mais lenta, um pouco mais demorada. Mas, assim, uhum. a técnica endoscópica, nossa, veio para ficar e tem muito muitos médicos hoje no Brasil fazendo essa técnica, né? Realmente tá, tá sendo é, revolucionária essa técnica, porque tá... Eu, eu sou apaixonado por essa técnica, porque é, hoje, na verdade, aqui em Paraná o médico que faz sou eu, não tem outro, os outros uhum. colegas não fazem. É, não porque eles não, não sabem, na verdade, por, por falta de, acho que de... de de apreço pelo técnica né eu acho uhum. que realmente eu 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 vivi na minha especialização essa técnica lá então em, na usul de ribeirão preto é, fiz um curso também fiz alguns cursos já dessa técnica então é uma coisa bem interessante legal e é, o senhor mostrou aí que essa essa parte aqui é onde dá a an né isso e ela ser. é tipo um, um amortecedor isso ela sai quando você faz a cirurgia como é que é? Corta um pedaço, ferra. Você vem aqui por trás, normalmente vem por trás, e você solta. A laminectomia que o paciente falou, você retira um pedacinho desse osso aqui, certo? na verdade, até chegar ali. E uhum. aí você vai lá e retira o pedacinho do. O pedaço que tá para fora? Que tá pra fora. Ah. Normalmente a gente não mexe lá no disco. Então Entendi. você. Ele, esse buraquinho que tá lá, você não consegue. Às vezes, ah, o doutor, mas não tem como fazer um preenchimento, não tem. Não. Na verdade, a gente só retira o que tá para fora, o que está fazendo a compressão, o pinçamento do nervo. Uhum. Então a gente faz uma liberação do nervo, que é essa, que é a cirurgia da, da, de hérnia de disco. É, é cortado ele? Não, normalmente ele sai, né? Ele é todo solto. Você tira assim, tipo um camarão só ele, puxa. Você puxa e, reti e retira. É simples assim, é, é, não e, é? E precisa suturar para, não. não não, não. Fica, tipo um buraco, não? Fica um buraco, na verdade a gente acaba não, não conseguindo costurar. Quando a gente faz a técnica endoscópica, existe um, um eletrodo que é para você tipo queimar e, e diminuir as bordas. É. Então você queima ali em volta para ele diminuir a, a, o buraquinho para Mas não... ainda fica um pouquinho. E fica um pouquinho, mas não tem como dar ponto ali no disco, não. Hum. Né? Não tem é como porque é cheio de osso, cheio Exato. de nervo. Alguns casos, antigamente a gente fazia muito a técnica de artrodese. Eu já ouviu falar de artrodese? Não. Nunca viu? Quem tá aí já ouviu falar sobre a artrodese? <laughs> é, a artrodese você coloca parafuso, né? E você retira a hérnia. Só que hoje realmente assim a gente tem optado por menos. Claro que alguns pacientes, tem pacientes que têm um, um, um movimento a mais ali da coluna. Né? E realmente esses pacientes precisam ser colocados parafusos. Isso não uhum. tem como. E aí você coloca o parafuso para quê? Para segurar e, e retirar a hérnia. Então você. Segura, né? artrodese significa colar um osso, né? Então você vai colar, coloca um enxerto, tira toda a hérnia que está aqui e coloca o osso entre uma vértebra e outra, que seria nesse espaço, e você faz uma, uma, uma consolidação que a gente fala, que é para segurar. Então você faz uma consolidação nessa parte aqui, né? Nessa parte de frente, da frente aqui, quando coloca o enxerto, a gente pega enxerto. Esse ossinho aqui a gente usa como enxerto. É mesmo? e a gente coloca lá dentro junto com outro dispositivo que chama cage certo. que é uma caixinha para aumentar a altura e ajudar a colar e coloca os parafusos para complementar atrás. Ah, é claro que existe outras técnicas. essa eu tô falando a técnica mais tradicional que é uma certo. técnica por trás que chama Arthur existe Arthurdes pela frente, pela barriga também tem. Hoje, na verdade, tem várias técnicas, pela frente, pelo lado, na lateral Mas também. Mas como é que chega na coluna Não, pela tem... barriga? Bastante. Tanto o é. órgão. Você afasta tudo. Meu Deus! Normalmente essa técnica, essa técnica, chama Alife. Essa técnica. Eu já fiz alguns casos aqui também, uma técnica bem interessante. Serve para a hernia de disco? Serve. Só que hoje, pelas essas técnicas mais minimamente invasivas, uhum. a gente opta por elas. Sim. tá? É, tanto a técnica tradicional como a endoscópica. Mas assim, às vezes o paciente tem um desgaste semana Passado atendi um empresário aqui da cidade. Ele estava praticamente o disco encola, encostado no outro. E, e é um empresário que sempre trabalhou muito, ser, serviço, tantos braçais, serviços administrativos uhum. e gastou. E ele fica pegando um, um osso no outro. Então, uhum. essa, esses casos, se não responde ao tratamento, você tem que fazer uma técnica. Seria o ideal para ele fazer uma técnica pela barriga. Né? E aí, o que, que você faz? Você faz uma substituição do disco. Coloca uma caixinha no lugar para substituir o disco. O que, que ele faz? Na hora que você perdeu a altura e você vem aqui por, pela frente e coloca o disco, ele ganha a altura de novo. Então lá atrás, onde que estava apertando o nervo melhor alivia alivia tirador bem interessante essa técnica e tem essa técnica pela barriga pela frente tipo faz uma incisão tipo uma cesárea. normalmente isso a gente chama um cirurgião de acesso que é um médico que só faz isso e aí ele me deixa ali na cara do gol é, para mexer ali na coluna então ele não mexe na coluna é eu que vou mexer mas a, a, até chegar na coluna ele faz isso que uhum. é um, um, um profissional que sempre está é um médico especialista nessa região é né, um cirurgião vascular só que hoje tem técnicas que você vem pela lateral. Você faz, ou pela frente, seria aqui, ou pela, pelo lado, ou pela lateral. Que você faz uma incisão aqui do lado. Do lado, cara. Então, assim, hoje, na verdade, você tem várias técnicas, né? Hoje, realmente é, opções infinitas assim de, de cirurgias. Que doideira, eu nunca imaginava. <laughs> interessante, né? Muito interessante. E hoje o, o maior é, aliado para evitar a hernia de disco, então, seria atividade física? Olha, atividade física. Hoje, se eu perguntar, Rafael, tem, tem estudos de, de que comprovem o uso de colágeno? Não tem. Eu acabo usando de uma maneira empírica, de né? uma maneira que, assim. É, ah, é o colágeno. O colágeno, O né? A colágeno o hialurônico, mas assim, se tem comprovação científica, não tem. Eu faço uso, pessoal, tá? Sim. Acho que com, com a finalidade Eu também de Eu uso aquele tipo 2, né? Isso, isso é o colágeno tipo 2. Eu chamo colágeno tipo 2 não hidrolisado. Isso. Que é muito comum às vezes o paciente chega lá tomando um colágeno, só que às vezes o colágeno é hidrolisado. E normalmente esse hidrolisado serve para quê? Para cabelo, unha, pele. Ele não tem uma finalidade para proteger os, as cartilagens, né? Hoje, na verdade, o que tem estudos é, é, é o desgaste da, da bacia e do joelho. Realmente, o colágeno tipo 2, esse que você está usando, eu também uso, é, ele é, tem comprovação científica hum, para essas tem. regiões, tá? mas para a coluna não tem. Mas, indiretamente, eu acredito que tem sim, é, função. Mas, realmente, se for lá, ah, Rafaela, mas às vezes chega alguém lá que é estudioso aí. Rafaela, mas tem comprovação? Não tem. Uhum. Né? Realmente não tem, é tipo a glutamina, né? Isso. glutamina não tem comprovação, mas Também. tem muita gente que relata melhoras quando começa a tomar. Então, o colágeno tipo 2 pode ser que, né? Exato, e, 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 a, e a atividade física é o ideal para mim para mim eu acho que é o mais ideal e controle de peso também né? ah sim você emagrecer teu mudar seu estilo de vida né fazer uma atividade física constante ter uma frequência é uma questão que eu sempre recebo lá no consultório o é saber qual que é a atividade melhor eu sempre e, falo boa boa eu acho que é importante eu acho que definir isso não tem qual que é a melhor atividade é. a melhor atividade é aquela que você se adapta que você faça com uma certa frequência, que não piore a sua dor, que você se sinta bem para fazer aquilo lá. Que às vezes eu tenho paciente falando, nossa, doutor, não gosto de academia, aquele ambiente é ruim, uhum. é, é o X problema. Então você fa faça uma, uma natação, vai fazer uma, uma. Corrida é de boa? Então tem, tem Corrida estudos, tem aquele. O impacto. É, é difícil. Eu já vi estudos que falam que pode piorar. E eu já vi estudos que falam que pode melhorar. Eu sempre. O que que eu. A, o resumo disso? Eu sempre falo para os pacientes: olha, não está piorando sua dor? Manda bala, vai, uhum. vai treinar. Mas tem, sempre tenta fazer exercício para fortalecimento. Tá? Porque às vezes tem gente que corre todos os dias ou quatro vezes na semana e não faz um fortalecimento. Então isso é importante você fazer exercício para fortalecer. Uhum. Né? Então realmente isso é importante, pelo menos umas duas vezes na semana, você fazer um exercício de fortalecimento direcionado para aquela região. E o polêmico né? crossfit, hein? <laughs> Ai, difícil. Difícil, difícil. Porque. Eu acho que é uma boa atividade física, né? Você perguntar assim, só que assim, o que, que eu vejo? Ela é uma atividade muito competitiva. E complexa, eu acho que né? Ela é uma atividade assim, se você é muito competitivo, eu acho que não é para você, minha opinião. Porque às vezes você chega lá você, Vamos supor, você está treinando lá um ano Eu chego lá para fazer uma aula experimental Nossa, o Jesus faz tantos exercícios Eu vou lá querer competir com você é verdade. E eu sou competitivo, eu não vou querer ganhar dele É verdade. é que você seleciona Então sim para quem é competitivo E não sabe dosar e, e se respeitar Eu acho que não é para ele, na minha opinião é, E tem outro lado que às vezes tem gente que brinca Ah, Rafael, você tem que mandar os pacientes Fazer crossfit para gerar paciente para você <risos> <risos> Não é assim também, né? Mas eu, eu, eu pego bastante paciente com, com esses tipos de, de lesão por crossfit. Então tem que ter, eu acho que, eu, a, a moderação. Da, qual que vai mais com é, lesões? São os atletas do crossfit ou da musculação? Ah, crossfit, <laughs> certeza. Certeza. E quais são as lesões mais comuns da galera do crossfit? A hérnia é comum, de, de, de disco, lesão ligamentar, né? Às vezes. Fra... Fraturas, às vezes eu já atendi pacientes que caíram de fazer algum exercício. Uhum. É, vira e volta, tem nas redes sociais aí, quedas daqueles Sim. exercícios de fazer levantamento ali na, na barra, né, tipo fazer o, o, a barra. Então cai, pode ter fratura, ou lesão ligamentar ali da coluna, também realmente pode acontecer, tem que ter bastante cuidado. É, mas com certeza é, o crossfit tem muito mais lesão. Eu fiz, eu fiz crossfit e meu ombro não servia para nada. Cara. <laughs> Esse Era. é o problema. Meu ombro vivia arrebentado, isso é fato. Eu recebi uma, uma pergunta aqui. Pode ir, pode eu eu acho que a técnica de RF, R, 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 f, e f. Eu acho que é a radiofrequência que ela quis dizer. A radiofrequência é um procedimento que a gente faz para dor é, também. É, normalmente isso é causado por desgaste ali das juntinhas ali da coluna dessa parte aqui de trás tá? dessas juntinhas e isso a gente faz um procedimento que chama radiofrequência o que, que é isso é como se fosse queimar o nervo que dá dor naquela região tanto do pescoço ou da parte lombar a gente faz ou da torácica semana passada se eu não me engano eu fiz uma é, a radiofrequência então é para quem tem dor que não melhorou com o fisio que não melhorou com tratamento clínico né com medicação Aí a gente faz essa radiofrequência, é uma opção de, hum, dos tratamentos. Tá? Legal, legal. Isso o faz lá? Fazemos. Show. Onde é que você está atendendo? Na Center Clínica, hoje o meu, meu consultor ali na Center Clinic eu estou lá de segunda a sexta-feira, tá? Posso falar o telefone? Pode. Pelo telefone, vocês podem falar com a Aline lá, pelo telefone 98410 3670 Maicon, se você lembrar por gentileza... De colocar na descrição do vídeo o Instagram do doutor, que aí já tem todas as informações lá no Instagram, né? Também tem. Perfeito. O Breno fez uma pergunta muito interessante aqui, ó. Qual é a melhor modalidade para a saúde da coluna? Natação, pilates, são é um deles? Eu, gosto, eu, eu recomendo musculação. Não pelo, só pelo fato de eu praticar, mas eu gosto de recomendar a musculação. Porque você consegue direcionar... É, o exercício para aquela, é aquela região. Ah, eu quero exercitar a coluna, eu quero fazer exercício para a perna, eu quero fazer exercício para fortalecer o ombro. Então, realmente, para mim, é o que eu mais aconselho é a musculação, sem dúvida alguma. Uhum. Né? E, claro, com, com todos aqueles devidos cuidados que a gente sempre recomenda. Claro. Aí, Breno, respondida a pergunta e eu acho que dá um corte bem legal para você colocar lá no seu Instagram. Você como, <laughs> Ó, aqui acabou de entrar, aqui acabou de entrar uma paciente, ela operei ela, ela, ela de uma doença chama de Sifose de Schwermann ela tem acho que se eu não me engano 26 ou 28 parafusos é uma paciente lá de perto de Costa Marques Perfeito. ela chama Flávia ela acabou de entrar aqui no, no Instagram uhum. e ela teve um resultado sensacional ela está fazendo musculação normalmente isso é uma uhum. pergunta que eu sempre é, respondo e as pessoas perguntam depois de seis meses que a gente faz uma cirurgia com parafuso seis meses depois a gente libera o paciente para fazer musculação fazer suas atividades físicas Perfeito. tá por que esse tempo para dar tempo para o organismo se acostumar uhum. fazer toda a reabilitação Primeiro ali com fisioterapia, depois a gente libera. Eu tenho uma outra paciente, essa paciente ela sofreu uma queda de bicicleta certo. e hoje ela faz musculação, voltou a andar de bicicleta, ela sofreu um acidente durante o, o, a pedalada dela e, e ela hoje ela faz de tudo. Perfeito, show de bola. Doutor, eu acho que já respondemos todas as perguntas, eu mesmo já não tenho mais nenhuma dúvida <laughs> sobre a hernia de disco. Tem alguma coisa ainda que o senhor gostaria de acrescentar que eu não perguntei, que ficou olha eu Bem acho que era aberto. isso eu acho que talvez a queixa que o paciente sempre tem é aquela famosa dor ciática né? eu acho que quando que o paciente deve procurar o um médico eu acho que quando está com uma dor muito forte a dor não melhora é, falou do formigamento né? do formigamento com a perda de força é, é, que essa dor está persistente, que está atrapalhando seu dia a dia, procure o um médico. Eu acho que hoje tem, tem, tem tantas opções né, de, de, de procura. Hoje a gente tem isso, os auxílios dos exames, né, que são a ressonância, a tomografia, raio-x, que isso para a gente elucidar e diagnosticar e dar o, o diagnóstico. Às vezes o paciente fica lá com dor e não quer ir procurar o um médico. Às vezes eu atendo o paciente. Esses dias eu atendi um rapaz que estava com dor há três meses e com plano de saúde. Eu falei, gente. Não consigo entender. Às vezes a pessoa que tem, não tem um plano de saúde fica lá né, com dificuldade, para uhum. às vezes pagar uma consulta, enfim. Mas às vezes o paciente tem plano de saúde e não vai. Então se assim, convalescendo. Né, então não, não consigo, sofrendo. Né? E ele só foi, eu acho, também procurar o atendimento, porque ele tem uma viagem que ele sabia que ia piorar o problema dele, hum. que nessa viagem ele ia andar muito, fazer um pouco mais de esforço. Aí ele foi procurar ajuda. Olha só que, que coisa. Entendi. No Instagram do Dr. Rafaelos é dr.dr. Dr. Ponto rafaelo, com dois F e, e dois L's, ponto coluna. Está aí na, nos comentários. A gente vai deixar na descrição desse vídeo também. E eu acho que é isso. Foi uma honra conversar Prazeiro. com o senhor prazer é todo meu espero ter esclarecido todas as dúvidas se tiver alguma dúvida pode mandar também lá no Instagram Boa, boa. que eu também tô, me coloco à disposição eu que respondo tá então a gente se coloca à disposição para responder as dúvidas que nós não respondemos aqui abra uma caixinha de perguntas lá para galera perfeito a gente depois vai coloca abrir uma assim, é, caixinha é dúvidas, dúvidas do Gipacast perfeito aí sigam o Dr Rafaelo nas redes sociais e, e sigam aí também depois nas redes sociais para a gente sempre estar tá postando sempre fazendo conteúdo para esclarecer tirar essas dúvidas e é um Instagram muito muito bom, tá, doutor? Muito obrigado, conteúdo, obrigado. muito esclarecedor. A gente está ali para isso. Isso é muito legal. Parabéns mesmo, muito obrigado pelos eu esclarecimentos. Pelo, eu que agradeço pelo convite. Obrigado a todos vocês que tiveram na audiência conosco até agora. Segunda-feira que vem, tem GipaCast novamente. E naquela pegada, né? Sempre trazendo pessoas que vão agregar conhecimento e que vão agregar muito para nós e para a nossa cidade. Para a nossa Giparaná, fazer a gente sentir mais orgulho ainda de ser de giparanaense, como o doutor Rafael. Se você conhece alguém que sofre com hérnia de disco, que você acha que essa, esse vídeo, esse GipaCast, vai ser importante para essa pessoa, compartilha esse vídeo com essa pessoa. Se você chegou agora, volta aí, assiste desde o começo, compartilha nos seus grupos de WhatsApp, que eu tenho certeza que o aprendizado vai ser muito precioso. Beleza? Muito obrigado, muito obrigado, doutor. Boa noite a todos. Boa noite, boa noite. Queremos ver vocês aí de novo, novamente, segunda-feira, às 19h, no GipaCast. Até mais. Valeu, Michael. Obrigado.